tranquilo. Não dá pra gravar aqui, que eu sei. Não vai dar pra gravar. Fala, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal totalmente paralelamente, paralelamente aleatório. Tem que falar meio rápido. Eu tenho que falar meio rápido pra não pegar música. Eu não posso ficar sem máscara também. É. Então vamos deixar pra explicar esse vídeo depois embaixo do funcionamento? Aham. Então tá, mostra onde é que nós tá. Mostra. Mercado. Mercado. A segunda casa. Segunda casa. O que a gente vai comprar? Comida. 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 Pra quem? Pra quem? Pro gordinho do marido. E pra mim também, né? Vamos lá, depois nós gravamos lá embaixo. Desculpa pro marido, porque né? Porque aqui não tava nada. Desculpa pro marido. Aqui tem muito barulho, muita música. Então pode tirar a máscara. Daqui a pouco eles vão brigar que tá filmando. Tá filmando? Não pode filmar. Liga, liga. Até depois. Vamos! Louca. Meu Deus do céu. Não dá pra gravar lá dentro. Dá pra fake nos né? vídeos. Eu perco a monetização. Perde o vídeo? Ui, perde o vídeo. Que coisa. Ô, café, nós tá foda ainda. Nós, tá né? No esquema eu aqui, quatro, ó. Agora. Eu também ganhei 4. Eu também ganhei 4. Vamos fazer uma coca junto. Uhul. Galera, assim, ah, tá vendo? Não tem desculpa. O vídeo de hoje é pedindo desculpa pra galera toda, pro Jonathan, que eu tava desconfiada que eles estavam com mulher no motorhome. Porque no motorhome que eles estão construindo no caminhão do Edson, né? Vou deixar bem claro. Porque, assim, ó, eu posso ter gerado confusão nos outros relacionamentos, né? Porque eu tava desconfiando que era uma mulher, né? Né? Aí se as outras mulheres vissem os meus vídeos, também achavam que teria uma mulher. Então eu podia ter criado intriga. Tava arrumando problemas. Né? Problemas nos relacionamentos alheios. Mas ele também deixou você acreditar. Mas eles falaram várias vezes. Esconde ela, não deixa. Eles estavam de abacalhão comigo. Mereceram. Se deu treta em casa, foi merecido. Bem feito. Próxima vez, não esconda as merda. Ó, quem tá aqui? Aí, ó. Tcharam. Ô, meu bebê! Saiu um videozão. Se você não assistiu, volta aí um dia atrás. Você vai ver um vídeo trolando essa boniteza aqui. Que saiu de mim, né? Tipo, eu não tenho útero, eu tenho pincel. Eu sempre quis dizer isso. Ó, ó. A cara dele. Então, aí eu vou fazer o quê? Eu comprei lanchinho para as crianças que estão lá trabalhando, todo mundo gravando no sol dentro daquele caminhão sem ar-condicionado. Pô, podia dar um ar-condicionado para a gente, não tem isso aqui. Não. E assim, ó, eu comprei essa pimentinha para minha casa, porque eu sou dessas coisas, né? Só que assim, agora eu pensei, eu vou dar de presente para eles para colocar no motorhome para enfeitar. Eles vão botar no pão. Para eles, tipo assim, ó, afastar os maus olhados, as más influências, as energias que podem estar rolando, né? Porque eles estão trabalhando muito, é um negócio legal, é um sim, conteúdo bacana. Então, tipo, eu vou chegar, tipo, sendo boazinha mesmo. Uh-huh. Será que eles vão me desculpar? Olha, eu acho que se eu chegar só com a florzinha, só com a flor, primeiro eu vou chegar só com a, só flor, com a flor, eles vão me botar pra trouxe comer. O café. Aí café, a hora que eu chegar com a comida, eles vão me perdoar. Aham. Uh-huh. Vamos? Vamos. Então tá. Boa. Eu já sei onde é que eles estão, porque eu pedi pro Jonathan agora, amor, onde é que você tá? Por favor, me digam onde é que você tá. Dele, não, que também aqui só incomodar, porque não sei o quê. Mas eles são retardados, que eles postam stories. É, verdade. Eu já sei onde é que eles estão. E galera, chegamos depois de 5 horas andando, né? Meu metade, Deus do céu. Tá vendo que os homens não trabalham, se escondem. Vieram né? Em Nárnia. Eu tô bonitinha. Ah. Ele já tá olhando torto pra mim. Vamos lá, café, desce. Olhando torto com o torto. Primeiro vamos dar a plantinha, vamos ver se ele vai aceitar. Não, mãe, aí, eu acho que deveria ir primeira comida. Vai ajudar a mãe ou não vai? Eu não. Não, né? Nunca, né? Eu nem sei quem é. O cara, ele tá achando que eu sou retardado. Todo mundo acha. Ó. Ih, vai estragar o sapato. Entra primeiro. Ele quer sacola. Ninguém viu. Ninguém viu. Ninguém te viu. O que foi, Jana? Ai, caiu. A casa caiu. Eu peguei, nem vi essa maquita. Ah, não, é. Vou dar aqui. Pô, cadê a maquita, cara? Vou te meter a mão na cara, Edson. Vai dar briga aqui, cara. Calma. Quer quebrar essa vassoura na tua cabeça? Ela vai chamar isso. Pô, é tão rápido. Vem calma. Tá fazendo aí? Pelo amor de Deus. Pô, tá fazendo aí? Vem falar o que tá aqui. Meu Deus do céu, o que você trouxe aí? Vem pedir desculpa para você, amor da minha vida, minha patente entupida. O que é essa desgraça? É uma planta pra trazer pimenta. Para afastar os maus olhados do projeto de vocês. Ô, Jack, que... Eu não faço violência. Aqui, ó, eu trouxe
Que afastar é coisas ruins? É pimenta. É pimenta pra afastar os maus olhados, pra você me desculpar, amor da minha vida, por eu achar que você estava me traindo. Minha bênção de Deus. E pra abençoar o cantinho de vocês aí. Nosso caminhão. Tá enfeitado. Mas tá dando tudo errado aqui, cara. Como sumiu as ferramentas? Como sumiu as ferramentas? Alguém passou aqui e levou as ferramentas. Isso. Como? Vou saber, sumiu. Descobraram a nossa conta, compraram. Mas vocês sumiram. O que sumiu? Não, uma maquita. Ela comprou agora, a maquita já perdeu. Nossa. Meu Deus do céu. Não sei, parece. Ai, meu Deus, eu acho tudo. Peraí. Acho que alguém tá. Lá em casa eu sempre acho tudo. Olha, pior que não tá aqui. Vê se não tá aqui dentro. Não, tá aí dentro, bolsa. Não tá aí dentro já. Que maquita? Cara, eu perdi. Não, aqui não tem maquita, tá muito leve. Quem tem um sapato? Esse armário aí, ó, que o Janta falou, se não tá aí dentro. Esse caminhão balança, né? Não, vai ficar parado. Meu Deus. Cadê café? Ali no meio daquelas roupas ali, ó. Da... Não, ali não vai estar. Alguém pegou daqui. Meu Deus, ruim, hein? Tá faltando uma mulher aqui. Mas tem o torto. Não tem. Que café? Tem o torto. A mulher. Meu Deus do céu. Não, mas o que vocês vão fazer com a Maquita? O que você faz com a Maquita, sua orelha? Com a Maquita. Ô, então eu vou fazer o seguinte. Eu acho que de barriga cheia todos vocês vão pensar. Ai, meu Deus do céu, cara. Eu não quero comer agora. Passou até fome. Tá, pega isso aí, então. Come um pedaço aí. Pimenta. Pra afastar os maus olhados da minha mãe. Conta. Vamos botar no caminhão. Mas não sei. Comprar agora, mas que dia será que não foi a Jana que pegou? Ô, Jana, então que tem a te acusar. Por isso mesmo. Tá tapeando você. Oi, Leite. Ah, mas olha quem tá ali. Leite. É o Leite. O Anthony. Aí, ó, conhece tu, viu? É porque, tipo, eu não sei se ele conhece o Anthony. Eu não sei se tu conhece Cris. Uma tal de Cris. O Anthony conhece todo mundo. Eu conheço todo mundo daqui. Ah, também tem um George. Tchau. Ó, um sanduíche meu. Olha meu pai. Eu. Tira o sanduíche. Nossa, eu vim pra trazer boa sorte. Você veio... Você <Cê, risos> veio trazer coisa ruim, meu Deus. Por deu... que roubaram aqui, então? Ah, deu até briga ali já. Ó. Oh. Calma aí que ele tá gravando lá. Vai, te embora, meu. Ô, Jana, eles vão jogar a Cupentita? Daqui a pouco eles não vêm com a Cupentita? Não deixaram na loja? Aonde é a loja? Eu vou lá. Foi de carro? Não tá no carro? Eu vou de carro, não tá no carro? Não? Tava onde a última vez? Milhões. Onde é que tava a última vez? Ô, oh, a última vez tava onde? Pegou e entrou no caminhão com ela. Tá, mas antes de você. Entrou no caminhão com ela. Achando que alguém tá trolando. Né? Onde é que tava a última vez que tava aqui? Então, alguém tá trolando. Né? Não sei, mas eu acho que é o editor. Eu também tô achando que o editor tá de trollagem. Ele tá rindo aqui dando sacote, foi ele. Né, ela descobriu, desgraçada! Foi ela que falou ele de tava mim. Ali dentro, né? Ele tava quando a gente ali chegou. Dentro, ele tava todo aqui, ele entrou lá olhando pra eu fora. Eu vou lá, o que ele falou pra nós? Assim, ó. O que ele falou pra nós? Eu vou lá dentro e vou ficar assistir. Cuidando só pelas câmeras pra ver o que vai acontecer. É verdade, ele falou isso. Eu acho que é coisa do editor. É coisa dele. Tem quase certeza que é coisa do editor. Nossa, eu já conheço. O pior é que é verdade, porque todo mundo largou a comida. É? Pra esses meninos recusar a comida. Oi, gata! Aí. Eu acho e que agora? O editor tá de sacanagem. É ele, né? Bom, no dia é mentira! O sofá aí, ó. Vou comer.
Tá sujo aqui? Tá sujo aqui, né? Meu Deus do céu. Eu sou bem porquinho, né? Olha só isso aí. Oi? Meu Deus do céu, parece que ninguém de vocês tem mulher. É um paraíso aqui, tá tão lindo. Um paraíso. Tem que pegar espada, sabe do que, Elja? Tem que tomar antitetânica e antirrábica e anti tudo pra entrar aí. Aham. Aqui tem uma sacola. Tem que pegar a espada de São Jorge da Linex. A lição. Oh, eu vou comer tudo. Ah, comer tudo. Ah, eu também ajudo a comer. Se ninguém quer. A gente vai embora, quer comida? Não vai em cima do caminhão? Ah, deixa ele ver, eu subo, bem é. Como é que vocês sabem ali? Carro, café, eu não quero entrar em treta aqui. Depois. Eu não quero entrar em treta aqui, não é minha. Né? Vamos assistir só. Vamos só assistir? Vamos. Não temos nada a ver, chegamos agora. Tô querendo ver treta que não é minha. Não chegamos agora. Eu quero trazer uma coisas, porque tipo, eu vim trazer a plantinha pra trazer boas coisas. E na verdade, deu ruim. Tá dando... O que é minha cadeira de praia tá fazendo ali? Prova do crime. O cara tem que ter mais coisa, tu aí. Eu não quero, não é mais nem droga. Eu vou tomar a coquinha dos outros. O barulho. Ó. Ai. Bem louco. Aproveitar que tá gelado, né? Depois eles vão tomar quente. A sabe dele, vai dar dor de caganeiro. 2000 anos depois. Tá dando ruim ali, Jana. Ô, Jana, toma. Vamos assistir de camarote? De camarote? Tá dando treta lá, deu ruim lá. Ué, o Rafa tá ali. O outro sentou pra assistir. Vai dar briga. Que é pra quem, então vamos. Torto, tá super quente. Eu acho que o Jack ganha do torto. Eu também acho. Acho que o Jack dá um pau no torto. Vai pegar o cabelo dele e fazer de você. E eu acho que o editor... É ele que tá fazendo tudo. É ele que tá com a treta toda. Olha a cara dele de safado, rindo. Eu voto. Ele não quer mais aceitar porque ele já fez a merda lá. Já fez a briga toda. Olha a cara de quem ele é culpado. Aham, lá, tá rindo. Só o Jantar. Ih, ferrou. Não tá demora pra perceber essa coisa. Jantar demora. Aham. Olha o pau, tá comendo. Parece um bando de Maria fofoqueira fazendo briga, cara. Olha a briga. E a gente é aquelas vizinhas fofoqueiras, né? Fica na joia nela, olhando a treta. O torto ficou bravo. Ai. O torto ficou bravo. Ai. E o torto sentou. Tá velho, né? O Edson vazou, né? Oh, o Jack quer briga. O Jack é sanguinário. Então... Meu filho, tá trouxe azar. É culpa tua, eles vão falar. Tu vai ver. Eles vão dizer que a culpa é minha, da sua pimenta. Pra afastar os barulhados, eu trouxe. Eu só trouxe coisa ruim. Meu Deus do céu. A cara do editor de safado. Ele tá muito. E ele sabe que tu sabe, tá? Olha lá, ele sabe que tu sabe. Fala, putz, a Joana vai me falar, quer ver? Fui eu. Amor! Olha lá, editor tentando. Ai. Ah, mas já sabe o do que pegou, então. O negócio é sério mesmo, tá? É verdade. Ô, editor, buga os teus vizinhos aí. É. Não. E nós continuamos aqui na gravação. Continua, vamos assistir, né? Vamos assistir a novela. Vamos ver até onde vai dar isso. Será que recuperam a Maquita? Será que não recuperam a Maquita? Pois é. Vamos aguardar os próximos capítulos. Uma hora depois. Gente, ai, graças a Deus, acharam. Acharam? É o seguinte. Ô, pega essa merda aqui, que só trouxe azar pra nós. Ué, mas acharam, eu trouxe sorte. Acharam. Pega isso. Não, pera. Ó, me perdoe. Ó, me ajude. Eu trouxe comida. Opa! Eu trouxe comida. Opa, bora! Eu trouxe comida. Vem com nós aqui, ó. Acalmar! Agora tu vem vindo, né? Eu trouxe só uma plantinha. Senta aqui, eu vou sentar nesse sofá brincando. Nossa! Aqui por dentro do peito. Comida? Isso aqui é uma cama? Tem cama aqui também. Ó, essa plantinha. Nossa! O que deu? Viaja, velho. Bota uma sacolinha. Não, eu não quero isso aí. Deu ruim? Não é! É pimenta. Eu como uma! Pode sentar. Não, não é pra comer. Ó, refrizinho. Não. Mas não é qualquer
parceiro. Para, Jônia. Não, Jônia. Olha lá, Jônia. Ó. A coca tá vencida. Tá nada. Ô, Jônia, tô morrendo a sede, mano. Nossa. Eu não sabia que tinha visitantes. Agora vocês pegam essa rua aqui, vira à direita e somem daqui. Nossa! Não, mas eu não conheço. Uhum. Ah, mas eu fui perdoada, né? Sim, eu tô com uma dúvida. O quê? Por que você tá com esse fone desde o outro vídeo? Mas não sei. Eu achei um enfeite novo, diferente. Eu tô olhando esse fone, mas pra que que é? Eu esqueci de perguntar. É um colar novo? É um colar. E olha o detalhe. Tá, mas esse... moda em Paris. Esse fone não, nem combinou, tá? Só pra te avisar. Cala a boca, Café!